improvisado, partiu, paradinha, bateu! Gol! Cobrança do pênalti, jogo duro, difícil, Hulk bota lá dentro, 1 para o Galo, 0 para o Emelec, no agregado, o Galo na frente, barulho no Mineirão, a classificação está perto, Mário Marra. Ele vem para a bola, perna canhota, vem com a paradinha, batida, gol! Lado direito no gol, bota a pressão, que vem as quartas de final da Libertadores. O Galo vai rasgando o peito do torcedor de tanta emoção. Deixa o Galo me levar, Galo leva eu. Tá lá, Hulk em cobrança de pênalti, o sangue do atleticano serve por você, Galo. Vai ao chão, Mineirão, Hulk em cobrança de pênalti. Quem bateu, bateu, quem não bateu, não bate mais. Atômico, é nosso, é do Galo. Um Galo que vem a classificação. Zero, zero, Rubens. Autorizado, ele corre pra bola, dá uma paradinha com a canhota, bate de esquerda no cantinho, Parmante! Checho da rede, Otis tentou, mas não alcançou. Placar aberto, caminho iluminado para o Galo avançar para as quartas de final. Num jogo muito complicado no Gigante da Pampulha. Hulk bate pênalti com maestria depois da insistência do Vargas e a bola bateu no braço do zagueiro. Se explode, balança o Gigante da Pampulha. É o Galo doido, é o Galo doido. Se a história não mudar, rumo às quartas de final da Conmebol Libertadores. 7 às costas, o incrível Hulk de pênalti, 1-0 no placar. Roberto Abra. Prepara-se Hulk, ele contra o goleiro Pedro Ortiz, bateu lá dentro. Atlético. É o jogador mais decisivo que eu já vi com essa camisa. Ele abre a contagem no Mineirão. A marca de 34. 1 para o Atlético. 0 para o Emelec na Libertadores, Guinho. Esmaga ele, Hulk. Esmaga ele, Hulk. Correu para a bola, batida. Aqui. Vencer, vencer, vencer.
primeiro gol do Hulk na competição sul-americana. Artilheiro Matador! 1 para o Galo, 0 para o Emelec. Hulk balança, balança, balança as cortinas brancas do Ortiz e balança o gigante da Pampulha. A festa toda do Galão festeja. Nossa, atleticana! Aí sim, André! Quem sabe o gol do Hulk? Atenção, correu pro pênalti, bateu e o gol! Cobrança de penalidade máxima, ele bateu no outro canto, canto direito, a bola na bochecha da rede, abrindo o marcador, Hulk indivíduo do metente com a 7, tem a marca do gol agora, Galo, 1, Emelec 0, Flávio. Versus Pedro, partiu Hulk, autorizado, bateu e o gol! O goleirão acerta o canto, mas não chega a tempo. A batida consciente, a batida perfeita. Hulk, Hulk, Hulk no fundo da rede, no fundo do gol, para tirar o zero do placar. Pode ser o gol da classificação. Hulk é o 11º dele em Copa Libertadores. É uma marca histórica que já atinge o super-herói, o centroavante da número 7. Canto certo no fundo da rede. Hulk, Hulk, Galo, 1 a 0, Luiz. Correu Hulk! Bateu! É gol! É gol! É gol! É Hulk, eu te amo, Galo! Galo a zero, Reb! Penalidade máxima pro Galo, Hulk outra vez bateu! Agora sim! Pouco mesmo, o goleiro é esperto, ele falou, ele só bate no canto esquerdo na minha altura, agora eu vou pular lá pra direita que ele vai inverter, inverteu mesmo, mas não adiantou, a bola entrou. Hulk finalmente desafoga pro Galo. Hulk de pênalti, é um gol festejado, é um gol comemorado, é um gol sacramentado, é um gol chorado. Eu não tenho mais adjetivos para qualificar o gol aos 34 minutos, no sufoco do segundo tempo do Mineirão. Hulk de pênalti, desafoga. 1 pro Galo, 0 pro Emelec. Amaral Júnior, o amigo de todos.
atenção, autorizado, foi pra bola, tirou, bateu, é bola da rede! Hulk, 34 minutos de bola rolando neste segundo tempo, explode o torcedor atleticano de alegria, Hulk, cobrança perfeita, com força, a meia altura, deslocou o goleiro e a bola morreu no fundo do gol. Tem chances para o Gil. Hulk enlouquece o torcedor atleticano. É o Galo firme e forte. É o Galo buscando mais uma grande façanha. Hulk, um para o Atlético. Emelec nada, detalhe saco. Pra... autorizado, partiu o Hulk, paradinha, bateu, é gol! Classificação para as quartas da Libertadores! É gol decisivo, é gol importante! Hulk faz a festa do futebol do Mineirão, faz a festa da massa! O Atlético está na frente, Hulk de pênalti inapelável para o goleiro do Emelec. Coloca o Galo na frente, faltando 11 minutos para o fim de jogo. Boa, Hulk! Vibra, torcedor do Galo! Agora, no placar da Copa Libertadores, Atlético Mineiro 1, Emelec 0. Ortiz, essa aí passou! Pega a bola, bota a bola de novo para rolar. Cobrança forte do canto, perfeita, inapelável para o goleiro. Galo na frente, 1 a 0. Guilherme Silva. Atenção, Hulk partiu pra bola, vibrou! Gol!
do Galo, forte vingador, Hulk, de pé na esquerda, ele mandou dessa vez na direita do goleirão Ortiz, e ela foi morrer lá, agora, vibra comigo, aê, Silva Júnior! Quadrou o corpo pra perna, canhota, bateu, é gol do Galo! Hulk, ele é incrível, bola na rede, Hulk, ele é gol, ele é show, ele balança o coração preto e branco em todo o Brasil, é o gol da alma, é o gol da garra, é o gol da fé para esse povo preto e branco que tanto empurra o Galo no Mineirão. 1 para o Atlético, 0 para o Emelec, Yuri Figueiredo. Autorizado, lá vem Hulk, perna esquerda, bateu! Ele mudou o lado, o goleiro acertou. Nesse confronto, o Pedro Ortiz por pouco não chega na bola. Batida rasteira do canto direito. O goleiro foi lá, se esticou todo, mas dessa não dava pra pegar. Balança, Mineirão! Balança, Mineirão! É gol do Galo! É gol do Galo, Hulk! 34 minutos passados, etapa complementar de jogo. É assim, Hulk. É assim que a torcida do Galo vibra, assim que eles gostam, assim que eles querem, Hulk. Na rede, lá dentro da casinha do goleirão. Pedro Ortiz que pega uma barbaridade, mas essa não dava não. Essa não tinha jeito. Hulk balança a rede, o coração do torcedor do Galo espalhados por todo o planeta. Eu acredito em toa forte no Mineirão, nessa nação apaixonada por você, Atlético Mineiro. Esse sentimento que não explica se sente, esse sentimento de vencer, esse sentimento de avançar, esse é o sentimento mais puro do futebol, essa indesse, essa alegria estampada no rosto dos torcedores. O Clube Atlético Mineiro presente no Mineirão em todo o planeta, porque o Galo joga a bola, o Galo jogou, o Galo se esforçou, foi com o Hulk, tinha que ser com ele, Hulk, Atlético Mineiro 1, Emelec 0, Hulk, garoto bom, é do Galão, Guto Ablas, 1 a 0, Galo! Amaga, carreira, Hulk, gol, gol! Hulk, el increíble Hulk, al palo derecho, al otro palo donde pateó el martes pasado, en otra cancha y en un arco con la misma observación, teniendo en cuenta las cámaras de transmisión. Cambió el recorrido, cambió el palo, se tiró bien Pedro Ortiz y no llegó. Mineiro sufre, pero gana 1 a 0 cerca del final en Belo Horizonte. Atentos, va Hulk, le va a pegar Ortiz por otro lado, gol. ¡Gol!
el hombre que define, esta vez no se equivoca. Pedro Ortiz, que volaba, intentaba, no alcanzaba, ya se marca la primera. ¿En qué tiempo? Le faltan al partido 12 minutos. Corrió Hall, tiró balón adentro. Gol, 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 gol. Gol de Atlético Mineiro. Hall, camiseta número 7. De tiro penal, pierna zurda, al costado derecho de Pedro Ortiz, le colocó la pelota, la mandó al fondo del arco, se ha marcado el gol de Atlético Mineiro. A los 34 minutos del segundo tiempo. Y con Pedro, hola, ahora para pegarle, gol. Se reivindica la en boca acá y el Mineiro le está ganando al club de Sport Emelec, un tanto a cero. El oráculo se viene, le va a tomar carrera, a tomar distancia, le va a pegar, tiro. Sí, señor, desde la pena máxima, Hulky, el hombre increíble, tuvo su revancha, se sacó la sal, mira el cielo, se persina y le dice, estoy en Mineirao, así lo dice Hall, y le dice, uno para el Mineiro, cero para el Bombillo, la resistencia pudo hasta el minuto 77, minuto 78, minuto 80, tan cerquita, y el Mineiro tuvo que aguantar hasta esta instancia. Lo gana el Atlético Mineiro 1, 0 el Bombillo. Esto es gol. Hulk ha ejecutado, atención, pierna zurda, pelota dentro, gol brasileño. Gol de Atlético Mineiro, eligió Hulk rematar de pierna sobre el sector derecho. Ya la pelota duerme donde muere la ilusión de la gente del cuadro millonario y de donde nace el grito de la torcida del cuadro del Atlético. Pierna zurda, palo derecho, gol del cuadro brasileño. Cuando transcurría el minuto. Al minuto 34 de la etapa de complemento, está ahí el Mineirao en Brasil. Ya se abre el marcador, se marca la primera para el Club Atlético Mineiro. Uno tiene el Galo, cero tiene el Emelec de Ecuador en estos octavos de final de vuelta de la Conmebol Libertadores de América. Lo comenta Super Swing en la Gigante del Pacífico. Realizado, partiu, paradinha, bateu. Gol. Do pênalti, jogo duro, difícil, Hulk tá lá, bota lá dentro, 1 para o Galo, 0 para o Emelec, no agregado, o Galo na frente, barulho no Mineirão, a classificação está perto, Mário Marra.